Pedir para fazer uso da palavra nos assuntos gerais, para poder refletir e, ao final, fazer um pedido ao presidente do conselho e a alguns conselheiros que possam contribuir com essa situação. Na verdade, esses últimos 8 meses foram desastrosos para a vida do nosso clube, principalmente daqui para fora. Eu reservo na minha tristeza a tragédia do amistoso marcado com o Barcelona, que nós fomos com um time praticamente sub-20 e perdemos lá de 8-0. Eu reservo na minha mente a tragédia da renovação do contrato do Neymar, da forma com que foi feita e com a redução do prazo de 1 ano e aquela famigerada carta. Eu reservo na minha tristeza a contratação do Leandro Damião através dessa miserável donha que foi nos apresentada pelo corretor do Prato e deixou o Santos numa situação difícil. Eu reservo na minha tristeza a última gestão do Modesto Roma, que fez vários pagamentos de comissões a empresários que até hoje, e vamos demorar muito tempo para entender, como por exemplo a comissão do empresário do Vecchio. Mas em nenhuma dessas gestões o Santos esteve tão exposto. O Santos sangrou tanto como está sangrando agora. Nós estamos vivendo um problema de gestão interna e um problema político interno que está refletindo em todos os lugares do mundo. Ainda agora me mostraram um e-mail de uma pessoa que está na China perguntando o que está acontecendo com o Santos. Ainda dá tempo, presidente Marcelo Teixeira, de conversar com o presidente Pérez e pedir que ele renuncie ao mandato. Antes que a gente faça a reunião do dia 10 de junho. Antes que a gente faça o Santos sangrar mais no dia 10. A gente conhece o Pérez já há alguns anos. Eu tive, o Fernando Silva e eu tivemos presentes no dia da fundação da ONG Santos Vivo, há uns 15 anos mais ou menos. E de lá para cá nós conhecemos um personagem que sempre quis viver do futebol. Ele não tem esse DNA que nós temos de torcer, de doar, de... Vossa Excelência foi presidente do Santos quase 10 anos. Saiu mais rico ou mais pobre? Com certeza saiu mais pobre. Com certeza saiu com a sua família cobrando a sua presença. Gente, o que o Pérez quer no futebol é viver do futebol, gente. Ele acabou de ganhar a eleição, foi legítimo, mas o nosso associado se enganou com a postura dissimulada do presidente Pérez. Por favor, presidente Marcelo Teixeira, comande um grupo que consiga convencer o presidente Pérez a renunciar ao mandato pelo bem do nosso Santos Futebol Clube. Eu quero encerrar, já estourou meu tempo, dizendo que momento que nós estamos vivendo. Nós vimos o que a torcida fez no Pacaembu, mas ninguém falou que os 40 mil santistas que compraram ingresso, mesmo sabendo da decisão da Comebol, foram lá torcer para o Santos. Eu fui contar para o meu filho de 7 anos que o Santos precisava ganhar de 4-0 e falei, acho que ele vai desistir de ir no jogo. Ele falou assim, pai, sério, você consegue fazer o seu técnico do Santos hoje? Eu faço o Santos ganhar de 4-0. A gente não pode deixar o Pérez continuar na presidência do Santos. E a gente tem que evitar a votação de impeachment pelo bem do nosso clube. Ele precisa entender o que está acontecendo e, pelo bem do Santos, ele precisa renunciar. Desculpa, muito obrigado. Valeu, valeu.